Fala, rapaziada, tamo aí para analisar esse sorteio da Libertadores que estremeceu as Alamedas, estremeceu a web, estremeceu o Donati. Não. E já tá. Não, Donati, você não tá com medo. Não estremeceu, tá não. Da estrela solitária, Donati. Não tá com medo, então, Donati, da estrela solitária? Ah, medo não, mano. O meu medo é o próprio Palmeiras, né? A bolinha que a gente tá jogando. Se a gente fizesse uma projeção de hoje, né? Se a semifinal fosse... Ah, se a semifinal, ó. Se as oitavas de finais fossem disputadas, sei lá, fim de semana agora. Nossa. Eu ia estar literalmente com o toba na mão. Porque a gente não tá jogando nada e o Botafogo tá melhor do que a gente, né? Tá jogando mais bola. Aliás, difícil falar quem que tá na Libertadores que tá jogando pior do que a gente, né? A gente tá muito mal. É, mas a boa notícia é que tem muito tempo ainda pro confronto, é lá pra agosto. É agosto, e... né? Lá dia 14, talvez, ainda não tá definido. É, então, exato. É lá pro meio de agosto. E até lá, Felipe Anderson, Dudu, podem ser reforços aí pro Palmeiras. E é o que a gente tem falado nas lives. Impossível o Palmeiras continuar com uma produção ofensiva tão baixa, tendo o acréscimo desses dois jogadores. Felipe Anderson, Dudu e Veiga, pô, acho que todo mundo sai ganhando, né? O próprio Zé Rafael aí, com essa história dele, se tá machucado, se não tá, também, né, pode ser um cara que lá no confronto já vai estar de volta aí 100%. Então eu acredito que o Palmeiras melhore, né? É a espera, é a esperança de que melhore até lá. Porque mais do que enfrentar o Botafogo nas oitavas de final, se a gente quiser ser campeão nessa Libertadores, o caminho promete ser muito difícil, né? Porque a nossa chave é complicada. A chave do outro lado também, claro, não é fácil, mas a nossa eu acho que tá mais difícil, cara. A gente caiu do pé lá. Eu acho que esse jogo aí contra o Botafogo vai ser difícil, né? E igual você falou, se o jogo fosse agora, realmente eu tô muito, assim, desacreditado com esse futebol do Palmeiras. Mas como vão ter aí 2 meses, então a gente... Pode ser que a gente mude aí esse aspecto aí, né? Mas também fora o jogo contra o Botafogo, a chave do nosso lado, eu acho que sem dúvida nenhuma é a mais difícil. Eu vou colocar aqui, né? Se a gente passar pelo Botafogo, olha só o que tem do nosso lado aí, né? A gente tem aí o Nacional e São Paulo aí, que eu acho que o São Paulo passa, né? Acho que o São Paulo passa. Mas é pedreira esse jogo também, hein? Ah, é pedreira, mas eu acho que... Eu acho que o Palmeiras pegou a maior pedreira aí. Eu acho que o Palmeiras... Desse lado, o pior confronto é o do Palmeiras. Mas eu acho que o Nacional não é um time besta. Lembrando que aí tem o Palmeiras, né? Tem o Peñarol, que pode ser, de repente, o Grêmio, mano. Pode cair até o Grêmio do nosso lado. Esse primeiro do Grupo C, né? O Grêmio tem 2 jogos pra fazer. Pode ser Grêmio, Strongest ou Huachipato, né? Porque tá indefinido o grupo ainda. Então, de repente, pode pintar até um Grêmio aí. Você pensou... Nacional, São Paulo, Botafogo, Palmeiras, Peñarol e Grêmio, Flamengo e Bolívar. Aí o Flamengo passando, o Grêmio passando, tem mais um confronto de brasileiro. É um negócio... A Libertadores, ela tá virando uma Copa do Brasil Prime, né? Não, se o Palmeiras... Se passar São Paulo, se passar Flamengo, Palmeiras só vai pegar praticamente brasileiro aí, né? São Paulo, Flamengo e na final pode ter... Um Atlético Mineiro, Fluminense ou Grêmio, né? Então virou uma Copa do Brasil aí pro Palmeiras, que esse ano até agora, né? O Palmeiras de time da Série A aí, eu não sei direito, mas eu acho que não ganhou de quase nenhum, né? Time da Série A, ou se ganhou foram pouquíssimos, né? Não, time da Série A ganhou, né? Mas o que você quis dizer foi times grandes, né? Que fazem parte do grupo de cima sempre, né? Não, ganhou de time da Série A, mas se você pegar... No Paulista, o Palmeiras empatou com o Corinthians, contra o São Paulo também não ganhou, né? Foi 0, empatou, né? Foi só empate. Foi só empate. Todos os jogos contra o São Paulo, foi tudo empate. Então, vamos ver se esses reforços aí, né, vão chegar e vão dar uma balançada nesse Palmeiras aí, porque... Se comparar Botafogo e Palmeiras agora, o Botafogo joga bem melhor que o Palmeiras, né? Mas tem uma coisa boa, né? Que além do tempo além do tempo até chegar esses confrontos, também tem o lado que o Palmeiras decide tudo em casa, né? Então, na nossa chave, a gente iria até a final decidindo os jogos no Allianz, porque os times que fizeram melhor campanha que a gente estão do outro lado.
o Palmeiras, na chave que ele tá, ele fez campanha melhor do que o São Paulo, melhor do que o Flamengo, melhor do que qualquer outro time que tá ali. É, não é uma vantagem que você, né, vai dizer, nossa, que vantagem, não sei o quê. Igual quando você tinha pelo menos o gol fora, né? Aquilo sim era uma vantagem bastante válida. Decidir em casa nem sempre representa uma vantagem tão grande assim, mas de repente você pode usar de estratégia, né? De fazer aquele jogo mais comedido no primeiro, depois para tentar um empate, quem sabe uma vitória e segura as calças lá, e aí depois vem para casa e aí joga o futebol mesmo, né? Então possibilita uma pequena vantagem, uma ligeira vantagem. É, assim. É, se você pegar mais... aqui do nosso lado, o Palmeiras joga todos os jogos, né, até a final, né, até chegar na final, resolvendo em casa. Se fosse do outro lado, já não seria esse cenário, né? Já teria Atlético Mineiro, que foi melhor que a gente, o River também, né, foi melhor que a gente. Exato, então, os dois foram melhores. Pelo menos isso, né? E todo mundo colocando o River já na final, né, que pode disputar, acho que pode ser o primeiro time, depois dessa nova fase da Libertadores, a disputar a final em sua casa, né? Não sei se vou ajudar, né? Mas eu aposto que vai ser lá, ainda mais se o River estiver na final, né? Mas agora sim, esse lado aí do River Plate, eu acho que o River tem uma caminhada, pelo menos até a semifinal, mais tranquila, né? O Tadjeres e depois Colo-Colo, o Junior Barranquilla, é uma caminhada bem tranquila para o River. Na semifinal pode pegar um brasileiro aí, sendo de repente um Grêmio, Fluminense ou Atlético Mineiro. Aí é uma pedreira, mas até a semi tem um caminho tranquilo. E assim, o Palmeiras ele vai ter uma jornada muito complicada, mas eu tava lembrando da Libertadores de 2021, que a gente foi campeão. Eu não lembro quem a gente pegou nas oitavas, mas já nas quartas veio o São Paulo, na semi Atlético Mineiro, a final contra o Flamengo. Também foi uma Libertadores muito difícil. Não sei se mais difícil do que essa. Até pelo que a gente tá jogando ou não tá jogando. Mas foi sim uma Libertadores bastante difícil naquela ocasião. E falando de Botafogo, cara, pra quem gosta, né, de se pegar esse tipo de coisa, o Botafogo não é um time de tradição na Libertadores, não é um time de camisa. A camisa do Palmeiras é muito mais pesada, é um time que, né, tem 3 títulos contra nenhum do Botafogo. O Botafogo, puta, é raro você ver participar de Libertadores até. Então isso pode ser algo também que jogue aí ao nosso favor. O Palmeiras é um time cascudo em Libertadores, né? Se tornou um time desde a chegada... Já começou, né, lá atrás, ali, com participações seguidas na competição, desde 2016, se eu não me engano, 2017. Aí a gente vem participando com muita frequência, todo ano praticamente a gente está lá, e aprendemos a jogar, criamos a casca necessária para ser um time temido, o que o Botafogo ainda não tem. Mas para fazer isso valer... Não basta só você ter a camisa mais pesada, você precisa confirmar isso dentro de campo. Então a fase precisa melhorar, é o que a gente vem falando aí. Vencemos agora o Criciúma não jogando nada, mas a vitória foi importante. Agora é continuar nessa pegada, é vencer o Vasco, é tentar somar um pontinho lá, pelo menos em Minas, depois contra o Atlético Mineiro. E se preparar, cara, da melhor forma possível, entender quem tá bem, priorizar quem tá jogando, quem tá dando resposta dentro de campo, parar de teimosia e contar com os reforços aí que estão chegando, porque... eles vão ser muito importantes, a gente vai precisar um fator novo aí para o time e um fator de acréscimo de qualidade, porque só vai passar se mudar a postura, né? Não adianta ter camisa, não adianta ter tradição, não adianta ser o melhor brasileiro aí em números, se não se confirmar dentro de campo. Então o Palmeiras tem agora um deadline aí, corrida contra o tempo, para melhorar. Em agosto a gente precisa estar voando ou muito perto disso. Você falou de 2021 aqui, eu fui procurar, o Palmeiras pegou a Universidade Católica em 2021, ganhou no Allianz de 1-0 e fora também de 1-0. Foi tranquilo, né? Foi um primeiro adversário fácil, mas os outros foram pedreira, né? Esse ano as oitavas já colocaram uma pedreira no nosso caminho. E para finalizar aí, o Textor... após o sorteio, já escreveu lá em seu Twitter, né? Ele colocou: grande técnico, grandes jogadores. Um grande adversário é uma revanche. Vamos jogar. Escreveu o Textor em suas redes sociais. Será que ele quer ver o circo pegar fogo, né, Donat? Ah, nós também, mano. Vambora. Se ele quer, a gente quer também. Vamos fazer pegar fogo. Vai ser legal, mano. Porque
O sentimento do Campeonato Brasileiro do ano passado tá vivo dos dois lados. A gente não com aquele sentido de vingança, é mais pela, né, pela zoeira mesmo de ter tirado dos caras, mas é, existe sim uma rivalidade por toda a provocação que foi criada, né, um sentimento aflorado, o Textor não para de falar groselha na imprensa, tem briga com a Leila também, então vamos comprar essa briga, vamos pra cima, vamos pra dentro e vai ser legal, mano, vai ser legal. Apesar da dificuldade, vai ser um confronto muito legal. É mais legal você cair com um time desse do que cair com a Universidade Católica, né? Tem um lado bom e um lado ruim. Você pega a Universidade Católica e fala, bom, tem que passar porque é uma bosta de time. Mas o confronto é mais sem graça. Contra um Botafogo da vida é mais legal, mas é mais difícil também, né? E se passar também já entra, né? Já ganha um pouco mais de moral aí, né? É, se baseando no que o Palmeiras vem jogando agora, né? Sem dúvida. Então é isso aí, rapaziada. Depois a gente volta para analisar mais. Esse aqui só foi uma análise rápida aí, depois a gente tem muito tempo para falar sobre esse jogo aí, e também quem sabe, né, depois do jogo um octógono, Textor versus Leila, quem sabe, né, poderia também ter uma luta no sabão. Valeu, rapaziada, grande abraço para todo mundo, e até lá, muita reza, hein? Falou!